아, 잠시만요. 와우. 이리. O gosto, como é que é? É bom? Ah, o melhor energético do mundo. Ah. それではパトリシオ選手の試合後インタビュー始めたいと思います。よろしくお願いします。で、まずオフィシャルです。試合後の率直な感想を聞かせていただけますか。Interview for Patricio Pippo will start. How are you feeling right now? O que você está sentindo agora? Sinto bem. Foi uma grande vitória contra um ótimo oponente. Me sinto feliz de estar aqui no Japão. とても良いです。強い相手に勝ててとても嬉しく思っています。日本に来れて嬉しいです。I feel very good. He was a strong opponent, but you know, I was able to win, so I'm very happy. And you know, I was able to show that in Japan, and the fact that is very happy. 対戦したのはライジン王者のクレベル選手だったんですが、試合前にイメージしていたことと戦ってみて違うところはありましたでしょうか。So your opponent was Kleber Koike, who is the rising champion. Was there any impression that you have, changed compared to before the match and after the match? O seu adversário, o campeão do Rising, né, Kleber Koike. Mas você teve alguma impressão que você teve dele? Mudou após a luta? Para ser sincero, eu sabia que ele com certeza ia me trazer um grande desafio, mas eu achei que ia ser menos difícil. E ele me surpreendeu, ele conseguiu evitar bem meus ataques. Mas eu consegui no final sair com a vitória.正直言って、とても難しかったです。実際、彼は自分の攻撃をうまく避けていましたし、思っていたよりも難しい試合になりました。ですが、勝利できたので良かったと思います。It was a very difficult fight. He was defending very good against my offenses, so it was a very difficult fight, but I was happy to get the win. 今回、大晦日に埼玉スーパーアリーナで試合をしたことに関しての感想も聞かせてください。Could you give us your impression of fighting at the Saitama Super Arena on New Year's Eve? Pode falar sua opinião de ter lutado nesse grande evento no dia de Réveillon? Me sinto muito feliz. Quando eu era criança, eu via meus ídolos lutando aqui no Japão, no final do ano, e o meu Réveillon era assistir o Pride na época, né? E o Rise hoje é o sucessor desse grande evento, e eu fico lisonjeado de estar aqui e realizar meu sonho. Muito obrigado por ter me trazido. 子供の頃からですね、プライドを見ていました。で、ライジンはプライドの次の、イベントだと思ってますので、自分の小さい頃からの夢である舞台に立ててとても嬉しく思っています。I was watching Pride from, when I was a little kid. So, Rising is sort of like the successor of Pride. So I was, very happy to be in this, event. それでは2023年はどんな1年にしたいのか、展望を教えてください。What kind of year would you like to, 2023 to be? Could you tell us your near future plans? Que tipo de ano que você vai querer o ano que vem, 2023? Qual o seu objetivo daqui para frente? Eu quero lutar pelo título contra a Kleber. É isso que eu quero em 2023. 2023年やりたいことはクレベル選手ともう一度戦いたいです。I would like to fight again, against, Kleber Koike in 2023. Obrigada. For the belt. Thank you. それでは、他のご質問ある方、挙手にてお願いいたします。はい。少しお待ちください。Parabéns, Patrício. Quando você entrou, né, o hino nacional veio, e também a gente teve um adicional, porque nós tivemos as músicas do Pride, teve no intervalo, teve a música do intervalo, tudo relacionado ao Pride. Isso te surpreendeu por parte do Rising, ter feito essa surpresa para o Sonic? Com certeza, eu tive que controlar as emoções e continuar focado ali na luta, porque você acaba rememorando todo aquele seu sentimento de criança, do sonho que seguiu vivo até hoje. E para mim foi muito grande lutar aqui, de verdade. Ninguém imagina, mas com certeza foi um sonho realizado. Estou muito feliz.
質問としてはですね、自分の入場曲が国歌であったことと、それから自分の、ビデオの中で、プライドのオマージュがたくさん入っていて、どんな感情でしたか、どんなことを思い出しましたかという質問で、もちろん、すごく感動して、エモーション、感情をコントロールするのが難しかったです。小さい頃の夢を思い出しましたし、とても幸せでした。The question was, you had your entrance theme as, with your Brazilian national anthem. How was that? And then also in the video, entrance video, there was lots of homages to the Pride Days. How do you feel about that? And his question was, of course, it was very emotional. Like I said, this is one of my dreams come true. So I was very happy to, realize my dream. A outra pergunta é acerca dos dois atletas que você viu. Você teve lutando com um, da Bonsai Team, e o outro lutou depois com o AJ McKee. Qual é a sua impressão de ter visto um dentro do ringue e o outro depois no vídeo assistindo? Eu não entendi. Eu queria saber a sua impressão, porque você esteve lutando com o Kleber e o Satoshi lutou com o AJ McKee, os dois são do mesmo time. Eu queria que você desse sua opinião acerca da respeito. Eu quero que você repetisse o começo da pergunta. Não captei, não. Eu sou... Como eu sinceramente achei que ia ser mais fácil a minha luta, o meu adversário. Ele se mostrou ser muito resistente. Ele evitou bem os meus ataques e conseguiu algumas vezes me acertar quando eu estava fazendo ele se perder no jogo, e ele conseguiu me dar um chute no rosto ali, não machucava muito, mas conseguia me evitar. Ele conseguiu fazer isso durante a luta toda, me deu uma queda boa, mas consegui provar que eu sou o melhor lutador e espero que da próxima vez eu venha aqui e lute pelo cinturão. E Satoshi, a oportunidade que eu tive de ver a luta dele contra o Jim aqui, os lances que eu vi ele estava dominando, que eu vi basicamente o terceiro round inteiro. Mas será que o McKee teve uma boa desenvoltura no primeiro e no segundo? Eu não vi. Mas o terceiro ali ele estava bem, pegou as costas, botou para baixo. Então, são lutas que eu acho que merecem ter um próximo desafio. パトリシオ選手が戦ったクレベル選手とその後すぐ AJ マッキー選手と戦ったサトシ選手は盆栽呪術同じ道場の2人なんですけれども、2人の印象どう思いましたかという質問に対して、正直答えは正直言ってクレベル選手はもっと簡単に倒せると思っていたんですが、彼はとても強かったです。思ったよりも自分のアタックを避けることもできましたし、あと顔にキックを決めてきたりして、とても強い印象がありました。でも最後は自分の方が上だということが見せられてよかったと思います。サトシ選手に関してはですね、常に試合で自分よりリードしていたと思います。試合をうまく進めていたと思うんですね。1ラウンド目も彼の方が上だったと思います。2ラウンド目はちょっと見てないんですけど、3ラウンド目もとてもよく戦っていたと思います。So the question was, Patricio's opponent, Kleber, and also the Roberto Satoshi, who fought in the fight afterwards, were both from Bonsai. So what is his impression of the two fighters? And for his answer was, regarding Kleber, I thought he could, get him earlier, but he was much stronger than I thought, and he got me some kicks in the face and that stuff, but at the end I was lucky enough to get the win. And regarding Satoshi, I thought he was leading the fight mainly in the first round. I didn't see the second round, but in the third round I thought he was leading very well and in control, but AJ was about to get the win, but still I thought he was very good. Minha última, na verdade não é uma pergunta, é só uma oportunidade. Os brasileiros puderam assistir sua luta ao vivo, e os americanos ainda não, infelizmente eles vão ter que ver no mais tarde. Então, manda uma mensagem para eles, principalmente no caso dos brasileiros, porque o Rising está chegando para o Brasil, ele vai ser, a partir do ano que vem, vai ser transmitido no Brasil, ao vivo. E, então, como provavelmente você vai estar lutando no Rising também, né? É a sua oportunidade de mandar aquela sua mensagem para os seus fãs e para todo mundo que te apoia no Ocidente, que ficou de madrugada assistindo essas lutas. Prazer, obrigado por estar
de madrugada, fazendo o que eu fiz há muito tempo. E se você é lutador e sonha em estar lutando aqui um dia, acredite, esse sonho pode se tornar uma realidade, assim como o meu está se tornando. E os fãs de MMA, em geral, aproveitem. Esse momento é único. O esporte dá um passo muito importante. É o do cross-promotion. Eu gritei tão alto que alguém do outro lado do mundo literalmente ouviu. Os japoneses me trouxeram aqui. E teve esse choque de organizações, Bellator vs Rising. Campeão contra campeão. Estou muito feliz de ter figurado aqui. Queria ter dado a luta mais empolgante, mas o meu adversário não era qualquer um. Então, valorizou demais a luta. Obrigado ao meu adversário, Kleber. Obrigado a Rising, Sakakibara, Scott Coker, Bellator. Estou muito feliz, por favor, tragam mais vezes. 質問としては真夜中にブラジルでも見てくれているファンに何かメッセージを一言お願いしますということでした。答えは真夜中でも見てくれているブラジルのファンの皆様ありがとうございました。ずっと自分が練習してきたことを見せて、見せられて、その成果を見せられて嬉しいです。夢を信じれば実現できるということも見せられて嬉しいです。 The question was, a message to the Brazilian fans who's, watching on the other side of the earth, and even though it was a late night, his reply was, thank you to the Brazilian fans, and I was fortunate and very happy to see, to show what I've been working for. And also I was, really happy to realize my dream. So, keep chasing your dreams. Don't give up. And I'd also like to say, thank you to my opponent, Kleber Koike, who was a very wonderful fighter. And also to Sakakibara CEO, who gave me this opportunity to fight in Japan. コングマガジンです。今回打撃で終始プレッシャーをかけて、クレベルの寝技も全部カットして完封勝利だったと思います。でもチャンピオンとしてはかなり慎重な試合だったとも思います。先ほどクレベルともう一回戦いたいとおっしゃったのはどんな気持ちからでしょうか。So, you had, strong strikes, put in the strikes against Kleber, and also tried, was very good in avoiding his ground gameand you also mentioned that you wanted to fight him again next year. So where did that desire come from? Você fez muito bem na trocação com ele e evitando o ataque dele no chão, né? Mas você falou que você quer lutar com ele de novo. Mas que sentido? Por quê? Ele conseguiu me evitar bem em pé e eu consegui evitar ele bem no chão. Então era a área que ele tinha alguma possibilidade de sucesso, por isso que a gente fez essa estratégia. E eu quero lutar com ele porque nós tivemos uma grande oportunidade aqui, que foi o choque de organizações, e principalmente campeão contra campeão, mas não teve uma unificação de títulos. Isso no esporte, para o atleta, é muito importante. E eu acho que merece. O momento é muito grande, o esporte deu um passo muito importante, e a unificação tem que ocorrer. そうですね。彼ともう一度戦いたい理由としては、彼は自分の打撃をうまくかわして、自分は彼の床の寝技をうまくかわすことができました。で、このような大きな対抗戦というのは、チャンピオン対、特に自分たちの試合はチャンピオン対チャンピオンでした。でも、ベルトがかかっていなかったんですね。で、もうこのイベントもとても大きいものですし、ベルトをかけて戦いたいと思うからです。The reason was that because he avoided my strikes very well, and I also avoided his ground game, and on on this 5-on-5 type of match, there was no title put on the line. So next time I thought it'd be very good if we put the title on the line. So if you want that on a double title match.
duplo título, então, de Bellator e Rising, ou único? Ou tudo ou nada. Hã? Ou tudo ou nada. Os dois cinturões valendo numa disputa só. Just one would be fine, you know, is a title, you have a title or not, just one title is fine. ありがとうございます。その他ご質問よろしいでしょうか。はい。佐藤さん、お願いします。お待ちください。MMA ライジングの山本です。おめでとうございます。今まで、実績から言って、UFC の外では一番持っていて、まあ、世界で一番 UFC の外で実績がある選手なので、クレベル選手に対して、事前のオッズとかで圧倒的に有利な数字が出てたので、クレベル選手と競った試合になって、少し驚いたところがあるんですけども、なんだろう、クレベル選手がベラトールに入ったら、どのくらいの位置に、ランキングで位置するとか、そういったものがありましたら教えてください。You were the odds-on favorite before the match, but it was much closer than, you know, the odds showed. Where do you think Glover would rank among, you know, the fighters in Bellator? Você, antes da luta, né, você era mais favor do que todo mundo achava que você ia ganhar fácil, mas não foi, a luta foi difícil. E se Glover entrar no Bellator, como é que ele vai ser? Qual ranking que ele vai entrar, você acha? Com certeza ele vai entrar nos tops, mas isso serve de lição para ninguém me subestimar, nenhum outro lutador. Eu não subestimei. Eu só achei que ele ia sucumbir às minhas mãos. Eu só achei que ele ia sucumbir às minhas mãos antes. Que ele ia sentir minhas mãos e ele conseguiu evitar bem. Ele fez isso bem. E o número dele é muito impressionante. Ele tem 27 vitórias por finalização e eu nunca enfrentei ninguém que tenha esse número expressivo. Então, é um cara que tem que se levar em consideração, não tá com cinturão à toa, ele merece estar onde tá, e dou meus parabéns a ele. Obrigado pelo grande confronto. É, 必ずトップには入る選手だと思っています。自分は相手選手を見下したことは一度もありません。彼は自分のパンチを感じていましたが、それをうまく避けていました。で、彼の戦績を見てとても驚いたのですが、27回はフィニッシュを決めているんですね。そんな選手と戦ったことはないんです。で、彼がチャンピオンであるにはそれなりの理由があると思っています。で、本当におめでとうございますと彼に言いたいです。強い相手でした。I think he'll be one of the top fighters. You know, I've never looked down at an opponent, but you know, I was also, you know, surprised to see his, you know, past record with, you know, having 27 finishes. So I could understand, you know, why he's become a champion. So, I'd like to, you know, congratulate him also for this fight. Last one でお願いします。Obrigado, parabéns. Obrigado. Patrícia, não vá cruzar os braços, não, que é casamento, viu? É assim, ó.